E voltamos, segundo bloco, para você que chegou agora, estamos no programa Personalidades. Hoje eu recebo aqui comigo Ricardo Pianho, Master Coach, que tem dividido muito conosco, né? Falou da sua experiência. E assim, Ricardo, eu queria que você falasse para nós dos seus novos projetos. Inclusive, gente, para quem não sabe, Ricardo está numa transição. E eu estou mega grata a ele, porque ele está indo essa semana para São Paulo, né? E assim, ele está literalmente de mudança. E imagina que no meio disso tudo aparece a Pamela convidando para o programa e ele nos honrou aqui com sua presença. Eu fiquei super feliz e grata, né? Eu até falei, nossa, muito obrigada, porque no meio disso tudo ainda tirou um tempinho para estar aqui com a gente, dividindo, trazendo muito conhecimento para a gente. E eu queria que você me falasse isso, um pouquinho de como são esses novos projetos, como é que fica isso. Ricardo vai continuar atuando em Marabá, né? Filho de Marabá, mas agora vai estar morando em São Paulo, é isso? Exatamente, Pamela. Bom, todo ser humano deve ter objetivo, pelo amor de Deus, tem que ter objetivo, senão você vai ficar perdido, não vai saber para onde ir. Sim. Agora imagina quem trabalha com coach e não tem objetivo. Sim. Não dá, né? Sim. Então essa decisão foi tomada em 2020, foi tomada em 2020, se não me engano, setembro, outubro de 2020. E eu falei, vou para São Paulo, vou estar mudando para São Paulo. 30 de julho de 2021 estarei mudando para São Paulo. Aí você fala, poxa, mas você vai agora dia 7. Agora é dia 7. Só que o apartamento está lá, os carros já estão lá, tudo já está lá, só está faltando só levar a família e é o que nós estamos indo. Então, assim, foi necessário, eu preciso sair de Marabá, certo? Só que os projetos, eles continuam. Então, os projetos, eles são tanto para sul do Pará, na verdade, sim, com uma cidade maior ainda, vai ser maior ainda a questão de onde nós vamos trabalhar em cima daqui. Então, tem cidades vizinhas que já estão com contratos fechados. Então, haverão os treinamentos do Poder da Ação, Poder e Alta Performance. Agora dia 29 e 30, estamos em Altamira. Estamos em Altamira fazendo treinamento lá e vão haver em outras cidades aqui do Pará. Fora São Paulo, fora Rio de Janeiro e Santa Catarina também, que vai estar ocorrendo esses treinamentos. Então, assim, nossos treinamentos todos eles são em companies. Em companies é quando nós fomos contratados. Devido à demanda do Covid, nós optamos por essa opção. Quando o evento é aberto, nós criamos o evento, é diferente. Então, assim, Marabá vai continuar sendo atendida. Eu continuo sendo filho de Marabá. Inclusive, haverão novidades para Marabá. Certo, literalmente já estou fazendo algumas pontes para trazer algumas pessoas para Marabá. Isso eu não posso falar. Certo, então assim, meu foco, ok, a minha residência vai mudar nesse exato momento para São Paulo. Certo, então assim, o mercado, eu abri um mercado lá, as coisas estão acontecendo literalmente como eu pedi e melhor ainda do que eu pedi. Então é necessário sair um pouquinho do ninho. E não existe esse negócio de crença de que santo de casa não faz milagre. Se não fosse isso, o que a gente conseguiu fazer aqui em Marabá, então sim, eu teria que ser de fora. Não, eu sou de Marabá e fiz aqui em Marabá. Sim. E agora eu preciso sair desse ambiente. Então, os projetos continuam mais fortes. Nós mudamos praticamente para 90% dos nossos treinamentos, tudo online. Então, temos turmas de coaching grupo dias de quarta e quinta-feira, à noite, né? E durante a semana são feitos esses projetos, além dos coaches individuais. Então, o Pamela, na verdade, cresceu, se tornou, sim, maior ainda, na verdade. Ricardo, aproveita e conta pra gente quais são, né, as tuas redes sociais, para que quem está te conhecendo hoje possa continuar te acompanhando. Eu, como já sigo há bastante tempo, eu sempre vejo que, assim, o Ricardo, ele trabalha nas redes sociais, trazendo lives que são gratuitas, né? E também tem a questão das turmas, né? O coaching grupo. Inclusive, hoje ele está finalizando uma turma. Então, assim, fala pra gente, conta pra gente quais são as tuas redes, né? Como as pessoas vão poder te encontrar para que elas possam, né, ter esse canal também. Bom, as redes sociais, o Instagram é @ Ricardo Pianho. P-I-A-N-H-O, tá? Não é piano, não. É Ricardo Pianho. É a Ricardo Pianho, o Instagram. Facebook, Ricardo Pianho Coach. YouTube, Ricardo Pianho. E, gente, quando eu falo conteúdo gratuito, não é informação.
É para transformação. Tem pessoas que dentro das lives, há 4 anos e meio, dentro da solidão, dentro da tristeza, tomam decisões e simplesmente começam a mudar a sua vida, começam a liberar perdão. Então, as lives não é para bater papo furado lá, não é para poder falar, que legal. São profundas. Profundas, é para transformar. Quer ver só? Eu vou dividir com vocês uma das lives em que eu acompanhei e que no dia foi assim, sabe assim, caiu uma chave. Na live em questão, você falava muito sobre termos cuidado, sobre selecionarmos as nossas companhias. Porque a gente, quando no senso de adulto, é muito difícil para a gente entender que eu não sou influenciável. Essa é a nossa mentalidade. E acaba que é algo que você não escolhe. Então, assim, se você convive com uma pessoa adúltera, você vai... É uma química que também você absorve. E entre tantas outras questões financeiras, tudo, né? E no dia o Ricardo falava sobre isso e, para mim, de primeiro momento, me pareceu duro. Falei assim, mas como assim que eu vou selecionar meus amigos? São pessoas que eu conheço a vida toda. E aí, ele na hora falou assim, parece injusto, né? Mas injusto é você trazer para dentro da sua casa, para junto dos seus filhos, dos seus, essa energia. Pessoas que não estão escolhendo isso, mas que estão absorvendo isso, porque você escolheu trazer. Então, assim, aquilo ali foi um divisor para mim. E isso numa live do Ricardo, gratuita, né? Mas que é profunda. Ele sempre traz temas muito, assim, fortes, que quando você ali a primeiro momento não faz muito sentido, mas é como se realmente ficasse lá no mosaicozinho. E ao longo, né, você vai ali, daqui a pouco, poxa, fez sentido realmente, faz uma, sabe, você realmente consegue ter mudanças. E, Ricardo, é interessante demais, porque há exemplo do método CIS, né, que também é uma imersão muito forte. Muitas das pessoas que estão na imersão têm mudanças radicais de vida, mudanças que vieram lá dentro do método, outras que fizeram o poder da ação, a exemplo dessa que eu te falei, né, que tomou a decisão dentro do poder da ação de criar um negócio, ali ela teve a mudança de chave dela. E assim, o que eu percebo nisso tudo, para você, essas mudanças todas, como você enxerga isso? É uma decisão da pessoa, só depende dela? Toda pessoa, inclusive você, aí que pode falar, nha, tem um desejo imenso e grandioso em mudar. Se você vai na igreja, não, eu não quero, eu quero aquilo ali. Deixa de ser orgulhoso, porque todo orgulhoso é mentiroso. Tá? Porque eu vim para que tenha vida em abundância. Então, toda pessoa tem o desejo de mudar, de fazer o melhor, de crescer. O que impede ela mudar é o orgulho, são que os vícios emocionais, viciado em dor, viciado em problema. Hoje, a maioria, vou falar 98%, mais de 98% da população brasileira tem medo de ser feliz. Tem momentos de alegria, mas tem medo de ser feliz. Você falou do social, contágio social. Tem um estudo que fala o seguinte, que a 1,5 km, tudo ao redor de 1,5 km de onde você mora, está influenciando você. Se você tiver um vizinho depressivo, ele está influenciando você. Essa energia vai influenciar você. Então, assim, Ricardo, mas selecionar os amigos. Amigos, eu tenho amigos de tudo quanto é maneira. Eu tenho colegas que são desses grupos aí, igual você falou de pornografia, tenho colegas, só que não sentamos na mesma mesa. Não sentamos. Não nos conectamos. Isso é negar suas origens? Jamais. Mas, simplesmente, eu tenho uma escolha. Eu vou sentar com outros casais agora. Eu posso sentar com essa pessoa, conversar com ele na rua? Posso. Posso conversar em algum lugar? Posso. Só que eu não vou viver convivendo com ela. Então, eu preciso me aproximar de pessoas que estão alinhadas com aquilo que eu desejo. Eu me aproximei tanto de Deus e percebo o quanto que eu preciso melhorar, que eu estou procurando pessoas mais próximas que trabalham em cima daquilo ali, que possam me ensinar muito mais. É dessa mesma maneira, o meu mentor, o Paulo Vieira, criador do Método CIS, foi onde tudo aconteceu, ok? E meu desejo era o quê? Nossa, tem que estar lá próximo dele? Não, foi um objetivo, eu gostaria de estar próximo dele. E ele fez o convite, numa live que eu estava fazendo com ele fez o convite. Você precisa ir para São Paulo. Eu falei, caramba, eu vou encontrar com ele, vou perguntar isso para ele por quê. E ele me respondeu, e eu falei, ok, eu vou. Agora,
pergunta, sou eu, é ele que está me apoiando lá, alguma coisa? Não. Sim. Está partindo de mim, literalmente. Então, todas as pessoas têm o desejo de mudar, mas somente vão mudar, vão conseguir essa transformação quando elas começarem a aprender a ser humildes. E humilde não é uma palavra, mas é um comportamento, é uma conduta. Uma conduta de tipo assim, peraí, me ajuda, eu vou errar, eu vou cair, só que me ajuda, é fazer algo por si. Então o caminho da transformação é humildade. Então tem muita gente batendo de humilde e usando a desculpa de que tipo, a Pâmela precisa de ajuda primeiro, depois eu vou. Sim. Meu marido precisa primeiro, depois eu vou. Ah, meu marido devia estar assistindo essa reportagem agora, minha esposa deveria assistir essa reportagem. Presta atenção, nada é por acaso, eu não acredito em coincidência. Se você está assistindo isso aqui agora, é porque é você que precisa. Sim. Agora, está disposto a reconhecer isso? Porque eu preciso muito. Eu estudo muito, eu leio muito. E quanto mais eu estudo, mais eu aprendo, mais eu coloco em prática aquilo ali que eu estou aprendendo, mais eu vejo que o quanto que eu preciso aprender. Só que sem cobrança, Pan. Sim. Sem cobrança. Sim. Leve. Gente, é para ser leve. Sim. É só para ser leve. Ricardo, e deixa eu te falar, eu percebo muito que no processo, quando você começa a entender o processo de uma vida sistêmica, você entende que você precisa trabalhar todos os pilares da sua vida, né? E ali você começa a pontuar. Sempre se escolhe três iniciais, não é isso? Que é onde você vai priorizar quais são os pilares que você vai começar. Geralmente família ou saúde, enfim, você é quem determina isso. Mas uma coisa que eu percebo no processo e que é o que mais me fascina é o fato de que quando você começa a trabalhar os pilares, todos eles te levam ao espiritual. Quando você está no processo, você entende que não existe, você pode trabalhar todos os outros pilares, saúde, social, mas se eu não fortalecer a base de todos, que é o espiritual, eu percebo, e aí é muito interessante, é onde eu acredito que tem Deus nisso de fato, porque pessoas céticas, pessoas que não tinham nenhum contato, não tinham nada do espiritual, elas começam a se achegar a Deus através do processo. Você viu muitos casos como esse? Inúmeros, inúmeros, inclusive ateus se tornando cristãos. Sim. Dentro do coaching group, inclusive, tem uma pessoa que aceitou Jesus agora, recente. Sim. Então, o que mais acontece? Qual é a porta do espírito? A alma. Sim. A alma é o quê? A mente. Com o que você alimenta todos os dias essa mente? Sim. Entendeu? Ah, meu pai é alcoólatra, meu pai foi ausente, meu pai nunca me ajudou, meu pai isso aqui, aquilo ali, é trabalhador. Mas você não consegue abraçar, não consegue olhar nos olhos dele, não consegue dar um elogio, não consegue se expressar. Como é que é o teu relacionamento com Deus? Se Deus é pai? Ai, papai. Sim. Então, o espiritual, ele vai ter que ser envolvido, ele é envolvido. Então, não adianta pegar a tua bíbliazinha e falar o seguinte, eu vou na igreja todo domingo. Eu vou para os encontros de quarta, de sexta, eu tenho devocional. Deixa eu te falar, você é um cristão de carteirinha, só para bater carteira. É só para bater carteira. Porque se eu tiro isso de você, como é que você está sendo cristão agora? Porque no espiritual é importante você alimentar esse conhecimento demais da conta. Tá certo, tem que fazer isso. Só que você vai ter que trabalhar as outras áreas. Porque você já pensou? Quantas pessoas vão para a igreja, Deus prega a prosperidade, mas você chega na sua casa depois da igreja, é um distúrbio, é briga, é confusão, casais que não olham nos olhos. Então, que espiritual é esse, aonde eu não trabalho o corpo, não trabalho o relacionamento, não trabalho os pensamentos, não trabalho a comunicação? Tudo está alinhado. Não adianta você ter o melhor corpo, não adianta você ter o melhor conhecimento, mente, se você não estiver alinhado com Deus. Deus conecta todas as coisas. Deus está conectando tudo. Então, tem pessoas que confundem isso. Sim. Ai, é Deus, seja que Deus quiser. Essa é a desculpa do procrastinador. E essa história também do seja o que Deus quiser, tem muito de autorresponsabilidade, né? Porque, espiritualmente falando, quando você começa a trabalhar, você, de fato, você ora e você começa a ver o agir de Deus na sua vida.
Só que aí eu também preciso usar de autorresponsabilidade. Eu queria muito que você falasse sobre autorresponsabilidade pra gente, que é quando eu oro, né? Deus tá ali, ó, já tá ali me garantindo tudo. Só que para que eu consiga o que eu tô pedindo a Ele, eu preciso me movimentar. E é onde muita gente tá ali, ó, pedindo, só que aí seja o que Deus quiser. Eu sou imagem e semelhança de quem? Do Criador. De Deus. E que tipo de Deus você tem sido no seu lar? Com a sua esposa, com o seu marido, com o seu filho, com as suas pessoas, com as pessoas do seu lar, com você? Que tipo de Deus você tem sido? Ah, pastor, ah, padre, reza aqui em casa, ora aqui em casa. Reza, ele vai sair, e aí? Então, quando a gente está falando de autorresponsabilidade, a gente está falando o seguinte, que é a crença de que eu sou o único responsável pela vida que eu tenho levado, seja pelas minhas ações ou pelas minhas omissões, literalmente. A desculpa que falou, não, é que eu tenho que estar ali na igreja todo dia batendo ali, é a desculpa que você usa para você não se mover. É a desculpa que você usa para não comer bem, para comer mal. Sim. É a desculpa para você falar o seguinte, ai, o senhor vai me entregar. Vamos lá, sabe qual é o melhor horário para você fazer alguma coisa? O melhor, a hora certa para fazer uma coisa? É ontem. E o que você não fez ontem? Então, se foi ontem, qual é a outra hora? Hoje. É hoje. Se não fazer hoje, sabe o que vai acontecer? Está tudo bem, está tudo certo. Você tem a vida que merece. E tem muito procrastinador morrendo aí, falando o quê? Eu vou esperar a hora certa de agir. Então, a autorresponsabilidade é o quê? Olha para o pneu do teu carro careca, ou se você não tem nem carro, é mérito seu. Qual é o momento que você determinou algo para a sua vida que você deseja? Tem gente até hoje falando, vou ganhar na Mega Sena, vou jogar, nem joga na Mega Sena. Uhum, mas fala que vai ganhar. Ó, eu passei mais de 10 anos da minha vida, 15 anos, com essa história de Mega Sena. Eu vou falar. E eu não jogava, era raro às vezes, fazia planos, montava tudo aquilo ali, até eu entender que é o seguinte, cara, eu vou trabalhar. E aí eu comecei a ter sorte. Sim. Eu comecei a ter sorte. Então, olha para tua barriga, quem comeu por você? Olha para quanto dinheiro você tem na carteira. É mérito seu. E com muita compaixão e amor nas minhas palavras. Ter autorresponsabilidade é você calar a boca na hora que você for criticar. É você não ficar reclamando, é dar uma sugestão. Não é se fazer buscando culpado o tempo inteiro, não. Busca a solução ali. Não é ficar te fazendo de vítima. Ai, as coisas não dão certo para mim. Ai, tá difícil, né, Pan? Ô, meu pai, tá difícil. Não. Ei, o que a gente pode fazer de melhor para resolver as coisas? Ah, não está dando certo, ok, como é que pode dar certo? É não julgar as pessoas. Cada um de nós teve uma história. Eu não vou acertar a tua identidade. Eu não vou acabar com a tua identidade. Pamela, não gostei do seu comportamento, dessa atitude. Eu estou falando de quem? De você ou do comportamento? Do comportamento. Sim. Eu crio ponte com a pessoa. Então, a autorresponsabilidade é assumir que todos os resultados que eu tenho hoje na minha vida seja para as minhas ações e minhas omissões. Aí, sabe como é que você perde a autorresponsabilidade? É a partir da hora, ah, mas é a vida de fulano. Esquece a vida de fulano, eu estou falando da sua. Não tem como, a única coisa que a autorresponsabilidade não consegue ali é catástrofe, tá? Uhum, catástrofe sim. Não dá para poder falar, ai, não, sim. É catástrofe. Só que é uma conduta, é uma crença de que, poxa, eu conheci uma pessoa e ele falou uma coisa assim que eu admirei essa crença dele. Ele, com 14 anos, ele pediu pro pai dele dinheiro para montar a banca dele. E aí montar uma banca de discos e tal, e o pai dele era pescador e falou assim, filho, eu não tenho esse dinheiro, me perdoa. E ele falou assim, se eu não posso contar com meu pai, eu só posso contar com duas pessoas, com Deus e comigo. Esse cara foi ex-governador, foi um dos caras mais ricos do Pará, com essa crença de autorresponsabilidade. Simples assim. Você quer salvar teu casamento? Autorresponsabilidade, mas não é para você explicar para as pessoas, é para você aplicar isso na tua vida, não é para sair falando. É igual aqui, pô. Alguém te chama para ser milionária? Não. Vou aqui, ó. Pega aqui 2 milhões, vou investir em ti aqui para tu ser milionária. Não. Alguém faz isso? Não. Não. Mas quantas pessoas pegam e falam que querem pregar a palavra de Deus? Muitas. Porque é mais fácil. Porque é mais fácil pregar algo que você não vai viver. É mais fácil você pregar algo que tem que falar para os outros. Mas ser milionário dá trabalho que só.
Você vai ter que ser muito autorresponsável. Você não vai poder ficar culpando as outras pessoas pelos erros. Você vai ter que olhar a solução onde você só vê erro. Na autorresponsabilidade, você não vai ter que ficar falando do passado e do problema o tempo inteiro. Você vai estar falando de como é que deveria ser feito. Na autorresponsabilidade, você vai ter que escolher as pessoas certas a qual você vai se relacionar. Na autorresponsabilidade, você vai ter que comer direito. Na autorresponsabilidade, você vai para a igreja, vai se entregar a Deus e vai sentir a presença de Deus. Você não vai sair pregando. Você não vai sair pregando, ah, você tem que mudar. Não, amigo, aqui é a palavra, eu vou te entregar. Quantas pessoas dentro dos meus treinamentos, até pacto com o inimigo, fizeram e desfizeram dentro do treinamento. E aí, fui eu que falei para lá de desfazer? Não, eu liguei para os pastores e falei, olha, tem uma pessoa no tal cenário, é a jurisdição de vocês, ajeita aí o negócio. Sim. Simples assim. Eu não sou sabe-tudo, mas eu pego, conheço as pessoas que podem me ajudar. Então, a autorresponsabilidade é o quê? Ter fé. E fé é o quê? Ação, gente. É fé, é ação. Eu tive muita fé para poder fazer aquele evento lá do Poder da Ação. Eu tive muita fé para fazer vários contratos. Mas uma fé com suor. Sim. E Deus agindo na minha vida. Então, eu vejo a autorresponsabilidade como o quê? Como a conexão que você tem com você e pelas suas atitudes e resultados. E não por falar que, ah, mudei de vida e não agiu de forma alguma. Show. Show. Ricardo, uma coisa. Recentemente você se tornou pai, né? E assim, eu tenho certeza que a paternidade te trouxe muito e eu acho que principalmente eu percebi que após, na verdade não após, mas antes você já estava ministrando o jeito de ser família, né? E assim, o que a experiência de ser pai te trouxe? É porque uma coisa é quando a gente entende o conceito, por mais que você já estivesse dentro do processo, né, dentro do método coaching, mas quando você se torna pai, se torna mãe, ali te traz um sentimento que a técnica foge muito, né? Vem muito do... E aí, o que foi isso para ti? Eu falo que meu filho é fora da curva, ele é extraordinário e realmente, ele está além do tempo dele. Eu falo que a experiência de ter filhos, o meu filho me ensina todo dia o que é ser homem, o que é ser humano. A experiência de ser pai é algo fora do comum, porque imagina um ser puro, sem noção. Então, sem noção do que é dor, do que é frio, do que é calor, sem noção do que está acontecendo. E não sabe que ambiente ele vai ser exposto. Na gravidez toda da Bruna, nós só colocávamos Bach, música de Joseph Bach, que escreveu letras para Jesus, e para ele ouvir. Sim. E eu gerei o melhor ambiente possível, a Bruna não se estressar com nada. E o desafio não é ser pai, porque a criança vai vir e vai quebrou minha rotina. Não é o desafio ser pai. O desafio é ser humano. O desafio é comunicar amor para um serzinho que não sabe o que está fazendo. Então, ou seja, os primeiros 30 dias, sabe o que é dormir no sofazinho com ele e poupar a esposa apenas só para poder amamentar? Eu fui fazer curso de amamentação com a Norberta. Antes de fazer, eu fui entender qual é a dor da mãe, qual é a preocupação da mãe. Então, ser pai, a criança me ensina a ser humano. Hoje eu só comunico amor. Tiveram vários testes de babás para poder nós ficarmos ali com o Lorenzo ali, depois no período. Nós olhávamos a comunicação dela. Então, todos os dias meu filho me ensina, mas todos os dias eu ensino ele quem é o pai dele. Como é que eu ensino para o Lorenzo quem é o pai dele? Todo dia eu dou um tempo de qualidade com ele, todo dia eu olho nos olhos dele, todo dia eu brinco com ele e sempre almoçamos juntos. É raro ter um momento que a gente não almoça junto, mas é o momento de almoçar. Ele tem 1 ano e 4 meses. Se ele pegar, sentar na mesa e falar assim, ora pelo papai, ele bota a mão aqui para orar pelo papai. Então, eu falo que é a melhor experiência que eu já tive na minha vida. E dentro da gravidez, aí você tem que viver muito aquilo que você fala. Vários amigos chegavam e falavam assim, ih, tu vai ver, vai passar a noite acordada. Essa é a crença mais ridícula, escassa e de dor que um pai pode gerar para o seu filho, porque lá no futuro vai cobrar seu filho. Eu sei que cobra assim nos seus comportamentos, nas suas acusações, nas suas atitudes. Eu gerava, eu falava para meus amigos, cara, então não tem nada de bom em ser pai, não? Porque você só fala de coisa ruim? Porque isso é óbvio. Sim. Aí calavam a boca, pararam de falar besteira para mim. Então eu falo o seguinte, que os primeiros 30 dias da vida do Lorenzo foram os melhores. E o que foi melhor que aquilo? O segundo mês. E o segundo mês? Terceiro mês.
E se tu me perguntar, Pâmela, qual foi o melhor momento que eu vivi até hoje com o Lorenzo, eu vou falar o seguinte, Pâmela, antes de sair daqui, almoçando com ele nesse exato momento. Então, para mim, ser pai, eu não quero ficar com aquela memória falando, ah, devia ser pequenininho. Não. Eu sou um pai hoje, presente hoje. Então, foi a melhor experiência, e tem sido a melhor experiência na minha vida, me tornar tão humano a comunicar amor pro meu filho. Meu filho empurra galão d'água. Come sozinho, começou a comer sozinho com 6 meses, a gente ensinando tudo ali. Então, assim, ser pai é você criar o ambiente. Criar ambiente, a casa, o lar, o local, o que, que ele vai ouvir, para moldar aquela criança. Sim. Então, meu entendimento de ser pai é criar esse ambiente. Ele vê como é que um homem trata a mulher, como eu beijo a mãe dele, elogio a mãe dele na frente dele. Ah, não está entendendo, entende. Ele já está ali absorvendo, entende, né? Absorve uma esponjinha tudo. Já. Uma esponjinha. Ricardo, e assim, eu percebo que o teu momento paterno, ele casou muito bem com a tua fase amadurecida, né? E principalmente, quando você está dentro de um processo, tanto no método CIS quanto no Poder da Ação, é muito visível o quanto que muitas pessoas ali, elas abrem, né, o coração e elas falam das dores dela. E falo por experiência própria, você também já participou de vários métodos CIS, já foi ministrador do Poder da Ação, e você sabe muito bem que o principal motivo está lá na infância, na primeira infância. Então, por você entender, e quando você vai no método CIS ou no Poder da Ação, você fica, eu acho que uma das fichas que ficam mais fortes para você é o fato de entender que quando você gera uma vida, tem muita responsabilidade ali, porque literalmente você é o responsável pela fase adulta dessa pessoa, dessa criança, né? Você é o principal responsável em nutrir, em criar uma geração forte. E eu acho que o método te traz essa compreensão muito forte, né? E dentro desse teu propósito, você já me contou que alguns coaches seus relatam que teve melhora no relacionamento, né? Após o processo do coach. E eu acho que isso é um propósito absurdo, né? Porque realmente é você poder mudar a história de uma criança, né? Do que ela vai receber ali de afeto. É muito comum as pessoas ainda se negarem a darem afeto, né? Porque é uma crença, é uma cultura que vem pregando isso há muito tempo. E a criança fica ali carente disso. E todo esse afeto, essa questão, principalmente a gente está próximo aí do Dia dos Pais. E nós temos um número crescente, alarmante, de pais que nem sequer registram os filhos. E que além, às vezes até registra, mas ali fica uma carência afetiva gigantesca. E aí eu queria te dizer o seguinte, o que, que nós podemos hoje dizer para pais omissos, exemplo? Porque existe o fato de eu me arrepender e pender para algo novo, né? O que, que eu posso falar hoje a uma pessoa que está nesse processo, que ainda há tempo? Porque às vezes a pessoa fica ali com a mentalidade, poxa, 9 anos, 10 anos, por 10 anos eu não fui um pai presente. O que, que eu posso dizer a esse pai hoje? Amigo, olha para mim. Eu imagino quão foi difícil a tua infância. Eu imagino quanto você pagaria para ter um olhar do teu pai, um reconhecimento do teu pai, que ele expressasse amor por você, te abraçasse, te beijasse. Eu sei que você daria tudo hoje para ter esse momento com ele, seja ele em vida ou se ele já saiu dessa. Se você não teve o pai, você vai entender o que é gratidão. Que teu pai te ensinou da pior maneira como não ser pai. Ele ensinou se machucando, se drogando, ensinou sendo agressivo. E no fundo dele tinha uma criança que teve uma história lá atrás, que tornou ele aquela pessoa. Dá tempo ainda hoje. Você pode começar a mudar essa história hoje. Teu filho, ele está sendo treinado nesse exato momento para ser reflexo do que você é, nesse exato momento, ou para ele rejeitar esse teu padrão. E para rejeitar esse teu padrão é muito raro, mas pode acontecer, para ele não ser uma pessoa como você. Mas sabendo que você teve uma história, que você tem suas dores, seus traumas,
simplesmente ciente disso, você pode entender que você pode começar a abraçar teu filho hoje. Você pode começar a olhar nos olhos dele a partir de hoje e falar assim: filho, me perdoa. Me perdoa pela minha ausência, me perdoa pelas minhas histórias, desculpas que eu sempre estou ocupado. Mas é porque eu não aprendi a ser pai. Mas a partir de hoje eu quero ser um pai diferente. Porque assim como você é pai dessa criança, o teu pai, que é Deus, ele não olha para o teu passado para determinar o teu futuro. Essas são suas crenças. Você pode mudar hoje a vida do teu filho. Gera pertencimento, que ele faz parte de algo. Assume seu papel de homem e tira a tua mulher do papel de querer assumir o papel de homem, mas assume o seu papel de homem, não é ser agressivo. Mas olha, meu papel é esse, eu vou honrar dessa forma. Combina com sua esposa, combina com sua ex-esposa. Simplesmente começa a comunicar amor hoje pelos teus filhos. Simples assim. Meu pai faleceu esse ano, no Covid. Sim. Nesse ano. 2 dias depois, pô, eu entendia o quanto meu pai me amava, mas pela linguagem dele de amor. Meu pai prestou serviço e sempre garantia que todos os filhos tivessem comida e estudo. Mas meu pai nunca foi de abraçar. O máximo de contato que eu tinha com meu pai era o quê? Um aperto de mão. E sabe como eu gosto de ser amado? Elogios e abraços. Toque. Eu gosto de ser tocado, eu gosto de ser elogiado. Mas uma vida inteira eu entendi que eu não sabia disso. Por uma boa parte da minha vida eu não sabia sobre isso. E não me sentia amado pelo meu pai. E sempre chamava a atenção dele. Mas verdadeiramente, quando eu reconheci isso, não existem pais mortos dentro de nossa mente. Sim. E eu comecei a me imaginar com meu pai me abraçando, pedindo desculpa, me elogiando. Tendo aquele momento, eu falei: pai, te libero o perdão agora. O senhor está liberado, eu te perdoo. Toda vez que ele vem, eu faço essa cena e libero o perdão. Então, amigo, se perdoa a partir de hoje e perdoa seus pais. Porque nós somos vítimas de nossos pais, assim como nossos pais são vítimas de seus pais. Sim. Naquela época eles estavam fazendo o melhor que eles podiam. E se você estivesse lá, você poderia ter errado tanto quanto eles. Então, se nós formos aos primórdios da nossa história, vamos perceber que Adão e Eva erraram. Sim. Então não existe uma história de culpados, mas simplesmente podemos ressignificar a nossa história só a partir dessa decisão. Para isso eu vou ter que quebrar o orgulho, a dor, o ego, com humildade de apenas reconhecer, ir lá e fazer imediatamente. Ricardo, e após tantas críticas, agora vem essa fase onde você está vivendo um outro momento, que é colher o fruto das decisões tomadas lá atrás, de não ter parado nos primeiros, né, nas primeiras críticas, nos primeiros apontamentos. E agora, parte dessa colheita, o mais interessante, não são resultados seus, e eu acho que aí é onde vem esse senso muito grande de gratidão. Porque uma completude maior é quando eu vejo que eu não faço bem só para mim, mas eu faço tão bem a mim que eu consigo ajudar outras pessoas. Eu acho que é isso que você conseguiu construir ao longo dessa pequena jornada, como você já falou, que você só é um bebê dentro desse processo, só está iniciando. E aí eu queria trazer para você um depoimento de uma das pessoas que tiveram, né, esse contato com você, passaram pelo processo e querem dividir os seus ganhos. Vamos conferir? Olá, boa tarde. Meu nome é Daiane, tenho 36 anos, sou filha de Deus, mãe do Lucas, mãe da Alice, sou enfermeira e hoje eu tô aqui para falar rapidinho, né, sobre todo o meu processo do coaching em grupo que eu tenho feito. Eu tenho estado muito feliz porque os ganhos são inúmeros e eu sou muito grata pela vida do Ricardo Pianho, que desde que eu comecei o coaching em grupo, tudo mudou na minha vida, na minha casa, na minha família, no meu trabalho. Então, assim, eu sou plenamente grata, né? Aprendi a ter foco, aprendi a ter metas, né? Aprendi a alcançar os meus objetivos. E graças a Deus e ao coaching grupo, tudo tem se alinhado, porque eu decidi viver o processo, né? E são coisas simples que a gente não tem noção que faz toda a diferença. E dentro do coaching grupo, desde que eu comecei ter contato com o Ricardo, tudo isso tem sido alinhado, sabe? De uma forma tão simples, tão
tão gostosa de viver, sabe? E tudo isso tem feito aos que estão ao meu redor também observar a mudança e querer também, né? Tanto é que tem até amigos que vão entrar agora no próximo coaching grupo porque viram todos os meus ganhos, todas as mudanças que tem acontecido na minha vida. Isso eu digo na vida como mãe, principalmente um dos ganhos extraordinários na minha vida foi como mãe. Consegui alinhar tantas coisas que eu fiz a vida inteira achando que era verdade e que eu estava só destruindo a identidade dos meus filhos. Aprendi muito sobre isso e eu sou extremamente grata. E na questão financeira também, que quando eu entrei foi justamente para pedir um socorro. Falei, gente, preciso de socorro na minha questão financeira. E acabou fazendo toda a roda da minha vida rodar, né? Consegui alinhar todas as áreas. E aí, Ricardo? É pra Deus. Daiane, ela é um exemplo pra nós, inspiração, porque ela saiu de um câncer e entrou no processo. Ela pegou dinheiro emprestado no processo. E a meta dela era bater 10 mil reais mês. Ela saiu do INSS. Mês retrasado ela fez 8, mês passado ela já fez 10. Restaurou o relacionamento com o filho dela. Os médicos ficam assim, surpresos com o resultado dela, porque ela está melhor do que uma pessoa normal. Ela inspira a vida. Ela restaurou o relacionamento com o filho dela. E eu falo que um dos maiores ganhos que é, eu brinco com ela, que ela falou o seguinte, que ela nunca tinha visto que ela estava fazendo algo para si. E ela falou assim, vou fazer minha viagem agora para a Angra dos Reis, sozinha, pela primeira vez. Só que o mais interessante, que esse ganho dela refletiu diretamente na casa, no lar, no trabalho dela. Todas as pessoas do trabalho dela foram envolvidas. Virou um ambiente de amor, de verdade. E como eu estava falando para você, meu objetivo, ela é noiva do pai. Sim. Eu sou amigo do noivo. Sim. Eu só posso levar o presente do noivo para a noiva. Eu não posso exigir que ela mude. Sim. E eu falo que esse é o verdadeiro servir. Quando você entrega, sem esperar. Sim. Quando você entrega com amor. Mas antes de entregar, eu tive que aprender a receber primeiramente. Então, jamais nega a prosperidade. E isso é missão. Ela hoje se tornou luz. E ela está impactando a vida de muitas outras pessoas. Esse é meu objetivo, com o pai. Show. Ricardo, eu queria te agradecer. De verdade, eu tenho certeza assim, que a sua ida a São Paulo é só o início de muita coisa que ainda tem. Deus ainda vai te honrar muito. Seu propósito é lindo, você muda famílias, você literalmente é um canal, né, onde Deus te usa para que famílias sejam abençoadas, alcançadas, para viverem o que de fato Deus tem para elas, sem rótulos, sem historinhas, mas de fato viver a prosperidade a qual Jesus veio anunciando, né? Vim para que tenham vida e vida em abundância. E eu tenho certeza que teu propósito é isso. Fazer com que pessoas reconheçam e entendam que elas vão ter, a partir de uma decisão, vida e vida em abundância. Que Deus te abençoe nesse novo ciclo. Muito obrigada por ter aceitado o convite, mediante tantas situações. Eu sei que foi bem corrido, tá? Uma semana bem corrida, mas ainda assim, ter, né, tirado um tempo para vir aqui conosco, dividir. Então, muito obrigada. Conte comigo sempre, viu? E muito sucesso na sua nova jornada em São Paulo. Fui muito feliz mesmo por você, pela Bruna, viu? Gratidão, Pâmela, gratidão. E eu falo o seguinte, nada é por acaso. Você está assistindo isso aqui, não é por acaso. Esse convite da Pâmela não é por acaso. E eu gosto de lembrar de uma coisa. Na Bíblia fala sobre maturidade de Cristo. Maturidade de Cristo é aprender com os nossos erros. Então você pode errar. Fica tranquilo, amigo. E não gera expectativa, não é na linha de chegada. A frustração, ela vem no processo. A frustração vem da expectativa jogada no processo. Por isso que você tem que viver uma vida sistêmica.
Enquanto você estiver alcançando o teu objetivo, vai lá, está com a tua esposa, abraça, está com o teu marido, abraça, olha nos olhos, diz que ama. Está lá com a tua família, abraça, está comendo, come, larga esse celular. Simples assim. Então, acredita, determina quais são seus sonhos, determina quais são os objetivos, porque isso serão apenas uma direção para você viver o melhor que Deus deixou para você nessa terra. Amém. Muito obrigada, viu? Gente, obrigada pela companhia. Lembrando que do sábado que vem tem novamente personalidades para vocês. Aguardo vocês, viu?